Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O nosso tema de hoje é Natal. A cidade já está em festa e nós vemos que muitos preocupados com presente, quantas imagens de anjos, de Jesus, quanta coisa nós vemos sobre o Natal. E se pergunta, como a espiritualidade comemorar o Natal. Mas será que a espiritualidade não sabe que o Natal não é 25 de dezembro? Porque os estudiosos sabem que não é. E será que na espiritualidade se comemora a data do nascimento do Cristo? Porque eles devem saber muito bem que não é. E também no dia 25, quando nós comemoramos, eles tornam a comemorar. Tem dois aniversários natalinos. O que será que pensam os amigos espirituais sobre até sobre esta nossa ignorância? Muitos pesquisadores sabem que não é possível que 25 de dezembro seja Natal. A região que Jesus nasceu era muito fria e ali não poderia Maria ter se hospedado numa estalagem. Da maneira como ela chegava para receber o menino numa estribaria. Então, há tanta coisa que muitas vezes, ano após anos, a gente comemora sem raciocinar, sem estudar, sem pensar. Nós temos para hoje falarmos sobre o Natal na espiritualidade, Dr. João Comiscas, Gisela Alexandra e Luiz Rodovil Rossi. Vamos ver o que é que eles encontraram sobre o Natal na espiritualidade. Vamos ouvi-los. Gisela, as vibrações da época do Natal têm efeito no plano espiritual? Não só nessa época. Muitas vezes a gente vê num momento de crise da sociedade humana, por exemplo, numa eclosão de uma guerra, em que muitas religiões convocam seus fiéis para fazerem orações. A gente nem imagina o quanto que a gente está colaborando para pacificar aquele conflito que está ocorrendo ali. Então, nós que estamos encarnados, e toda a coletividade de espíritos desencarnados também, quando estamos num momento, num evento como o Natal, que é comemorado dentro das limitações que a gente se impõe, não é? Na verdade, mas sempre se lembra de Jesus, sempre se faz mais orações, sempre existe no âmbito doméstico um pouco mais de tolerância, a gente fica mais predisposto ao perdão. E isso faz com que nós emitamos ondas muito poderosas, conciliadoras, e faz com que o clima mental, digamos, a psicosfera do planeta também seja melhorada. Entende? Infelizmente, a gente ainda precisa de uma data, se falar, no Natal, pelo menos a gente está um pouquinho melhor. E, doutor João, Jesus é lembrado em alguma data em especial no plano espiritual? No plano espiritual superior, a todo instante. No plano espiritual inferior, não que eles desconheçam, ninguém desconhece Jesus. Eles conhecem, respeitam, mas não seguem por opção. Então, comemorar Jesus no plano espiritual inferior, que seria de desinteresse deles aquilo que acontece com a espiritualidade superior, muito pelo contrário, acontece aquilo que acontece aqui na Terra. Eles usam a tarja, o adjetivo de cristão ou de qualquer outra religião, com o intuito de realizar o escambo com o plano espiritual superior, tentando ver se compram, como muitas pessoas aqui na Terra simplesmente dizem: eu pertenço a tal qual religião, eu pertenço a tal qual grupo, então eu tenho que ser protegido pela espiritualidade superior, porque eles acham que simplesmente pelo fato de pertencer a um grupo, de professar ou realizar determinados ritos, eles merecem a proteção e o cuidado do plano espiritual superior. Isso acontece, continua acontecendo no plano espiritual inferior. Eles acham, por esse tipo de coisa, eles compram as benesses do plano espiritual superior. Então, eles não desconhecem Deus, eles não desconhecem Jesus, eles sabem muito bem, porque passaram aqui pela Terra tal qual nós. Mas comemoração específica, com o interesse de louvar, não existe. E nos planos inferiores, os espíritos que lá se encontram, eles percebem, sentem as comemorações de Natal?
Então, é lógico que nesse período, as famílias cristãs sempre se lembram das pessoas que se foram, tem aquela ligação ainda afetiva, alguns sentem, mas um grande número, Luiz, está em situação tal que não percebe, não se dá conta, porque não tem noção do tempo que está se passando. Está num processo tão difícil de inconsciência, de que não sabe nem o seu próprio nome, não sabe quem é e o que foi. Está numa situação tão difícil que não sabe que data é. Existe um grande número, talvez a maioria desses que se encontram nas regiões inferiores, está nessa condição. Então, doutor João, lá no plano inferior não há comemoração do Natal? De maneira nenhuma. Não existe esse tipo de comemoração. Mas a Gisela deixou bastante claro. As vibrações chegam. E se as vibrações chegam, eles vêm buscar o que aqui na Terra? O rito, a aparência, não, eles vêm buscar aquilo que é interesse lá, o prazer, a sensação física. Eles vêm buscar o alimento, eles vêm buscar as festas, as libações. Por isso que a gente diz que precisa tomar muito cuidado com a maneira com que se comemora o Natal entre nós. Porque nós comemoramos o Natal tal qual eles querem, que é puro prazer, pura alegria, de uma maneira perversa. Quantas pessoas morrem no Natal pelos excessos? Essas pessoas que cometem excessos estão atraindo espíritos inferiores, convivendo com eles, dividindo as sensações com eles. E o que fazem, Gisela, os espíritos socorristas para esses espíritos que estão nos planos inferiores na época do Natal? Então, eles fazem o que fazem em todos os períodos. Não existe uma ocasião específica. Nós temos esse hábito, nós gostamos de presentear, de fazer a festa naquele dia. Não existe isso no plano espiritual, seja na espiritualidade superior, seja na espiritualidade inferior. Por quê? Aqueles espíritos, eles precisam de ajuda constante. E seria perverso as equipes espirituais se organizarem somente para ir num dia desses. E os outros dias, essas pessoas, esses espíritos não precisam de assistência? Eles mais precisam de assistência. Então, existe, é um atendimento contínuo. Eles têm o socorro que é dado a eles, a proteção que é dada a eles. A gente vê até na obra toda do André Luiz, da série Nosso Lar, como é que eles dão assistência àqueles espíritos que estão nas zonas mais inferiores, direto ou indiretamente. Eles vão lá, eles estão acompanhando mentalmente tudo aquilo que está se passando com aquele protegido, aquela pessoa que está precisando da assistência. Então não precisa existir uma data específica, como para nós não precisaria haver uma data específica, para nós nos ajudarmos, para nós nos presentearmos, seja esses presentes não com pensamento consumista, não é? Mas assim, na forma de homenagear uma pessoa, de gratidão a uma pessoa, a gente não precisaria de uma data, não é? Então, na zona inferior, nas zonas inferiores, nós temos isso. Aqueles espíritos, eles precisam constantemente de auxílio e eles têm o auxílio constante. E, doutor João, as informações que nos chegam do plano espiritual sobre como se comemora o Natal por lá, são confiáveis? De maneira nenhuma, precisa tomar cuidado. Então, nós já sabemos claramente o seguinte, precisa analisar muito bem quem deu essa orientação, quem mandou essa informação e como foi recebida essa informação. Então, nós precisamos saber as condições, o médium e o espírito comunicante. Isso é muito importante. Muitas pessoas gostam de novidades, querem ler as coisas novas, os últimos lançamentos, e mal leram, e sequer ainda, menos ainda, estudaram as obras básicas da doutrina, não buscaram os livros de André Luiz, de Emmanuel, que fala a respeito dessas condições todas do plano espiritual e do que acontece lá. Na obra de André Luiz, segundo eu conheço e pesquisei recentemente, a menos que me falte alguma coisa, na coleção Nosso Lar, não existe qualquer referência ao Natal. O que existe na obra do André Luiz, doutor João, é uma coisa belíssima, porque o que se homenageia, o que se comemora, na verdade, é o trabalho realizado, não é? São esses tipos, as homenagens que se fazem a uma pessoa digna, uma pessoa que venceu, por exemplo, André Luiz, no último capítulo do livro Nosso Lar, quando ele se torna o cidadão do Nosso Lar, por que ele conseguiu aquela... Ele foi homenageado, não é? E ele ficou emocionadíssimo. Por quê? Porque ele tinha vencido uma dificuldade, uma inferioridade dele. Então ele foi, não é uma compensação, mas ele foi homenageado por ter vencido aquilo.
Não é um negócio que existe, que nós temos de troca de presente e tudo. Parece que é uma chantagem que se faz, uma compensação até pela nossa ausência, né, em relação à pessoa. Não, no plano espiritual, não. Se homenageia aquele, por exemplo, que cumpriu 100 anos de trabalho naquele posto, não é? Sem dormir, não é, doutor João? Gisela, é importante saber. Só vale para nós eternamente a vitória sobre nós mesmos. Os nossos defeitos. Aquilo, né, que dentro da doutrina espírita se vulgarizou como reforma íntima. Exato. E que dentro da neurofisiologia, neuropsiquiatria, eles chamam de ressignificação dos valores. Aí funciona como glória, como vitória. O restante, nada vale. E é isso que se comemora. O trabalho, essa superação das pessoas, é isso que se comemora. E as comemorações que nós realizamos aqui no plano terreno, no Natal, é de alguma maneira aproveitada no plano espiritual? Ah, como a gente diz, né? Se no momento nós ainda precisamos disso, né? Nós também não vamos querer ser os cidadãos... Não é proibido. Não. Cidadãos que estão acima ainda de nosso lar, daqueles que estão lá. Não, a gente ainda não é nada disso, né? Nós estamos aqui bem embaixo mesmo. Então, nós ainda precisamos disso. Nós temos essa necessidade e ela é importante nesse nosso momento evolutivo. Porque essa necessidade de consumo que nós temos promove todo um sistema de desenvolvimento da inteligência, o progresso e tudo mais. Mas nós vamos aprendendo também, até pela dor, a sermos mais comedidos, não é? Então, quando nós vemos numa colônia como o nosso lar, por exemplo, as pessoas que valorizam, valorizam os feitos das pessoas... É, não existe uma data específica para comemorar. Todos os dias são dias a serem louvados. Todos os dias. Né? É isso que é importante que nós temos que ter em mente. Gisela, o plano espiritual inferior aproveita-se das nossas festas aqui. Ah, sim. Por outro lado, ruim. Sim, sim. Agora, não é proibido, eu estava dizendo, porque quem lê Missionários da Luz, lá nos seus primeiros capítulos diz assim, não é proibido tomar o alimento conscientemente. E não é proibido alguma bebida moderada. Então, nós como espíritas vamos ter cada um segundo a sua necessidade. Mas não entrar nas compulsões, nas dependências, nos vícios e na inconsequência. É, a gente quando se reúne a família, ainda que seja com o pretexto de uma comemoração de Natal, ainda que seja para nos reunirmos em torno de uma mesa farta, a gente está reunindo a família, não é? Ainda que seja um dia por ano, isso já é alguma coisa. Pior seria se não fosse nada, não é mesmo? Mas não toda atitude isso. Deve ser consciente. Sim, irresponsável. Responsável. Irresponsável. E existe, doutor João, troca de presentes no plano espiritual na época do Natal? De maneira nenhuma, isso é um absurdo. Não existe esse tipo de coisa, isso é uma coisa criada pelo comércio, pelo consumo, e nós aceitamos, porque isso faz bem. Nós tomamos o presente com o objetivo de agradar alguém. Existem formas de agrado muito mais profundas, que é a dedicação, o entendimento, o perdão, a compreensão, e principalmente aquilo que tem como bandeira da doutrina espírita, que é o auxílio desinteressado, o trabalho desinteressado das outras pessoas, chamada de caridade. Por isso que a doutrina espírita diz que fora da caridade não há salvação. Esse é o maior presente. Agradecemos os esclarecimentos da Gisela e doutor João e continue conosco no Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Telefone 3106-2768. A Escola Profissionalizante Chico Xavier oferece cursos totalmente gratuitos de informática, cabeleireiro, maquiagem, manicure e depilação. O objetivo destes cursos é formar jovens e adultos para ingressarem no mercado de trabalho com melhor desempenho, aumentando assim suas possibilidades de sucesso.
Nossa cozinha também é profissionalizante e atende a demanda de doces e salgados para lanchonete no Centro Espírita União. Nossos instrutores são voluntários. Participe você também deste trabalho de assistência social. Conheça a Escola Profissionalizante Chico Xavier e torne-se um voluntário. Voltamos com Vida Além da Vida, em nosso momento literário com Eliane Haddad. Olá, amigos do programa Vida Além da Vida. O Natal se aproxima. São tempos de mensagens de amor, esperança, lembrando o nascimento do Mestre Jesus. O livro que indicamos hoje, Saudação do Natal, é um daqueles presentes que servem para o ano inteiro, trazendo lindas mensagens psicografadas por Chico Xavier, lançado pela editora do Centro Espírita União. Não se trata de uma coleção delas apenas sobre Natal. Além desta, que dá o título ao livro, há trovas do bem-humorado Cornélio Pires, sonetos de Casimiro Cunha e textos de Emmanuel. São temas diferentes, oportunos a qualquer momento de nossas vidas. Neste mês de dezembro, quando procuramos cartões que toquem os corações, nada melhor que um livro, reunindo várias mensagens de luz que emocionam, esclarecem e ainda levam o nosso carinho amigo para todos os dias do ano. Veja essa trazida por Emmanuel. Não te gastes, desesperando-te em exigências descabidas, nem te percas no cipoal das queixas sem significação. Procura o Cristo em silêncio e grava as lições dele nas páginas da tua luta de cada dia. Vamos ao nosso plantão de respostas. O Natal é uma ocasião especial na espiritualidade? É importante, mesmo que não seja na mesma data, porque o planeta, o seu pensamento envolve vibrações, estudos, imagens do Evangelho, de Jesus, que é aquele que dirige o nosso planeta. Então, sem dúvida, este pensamento harmoniza um pouco o ambiente e isto chega até a espiritualidade. Nessa ocasião, nós, os encarnados, recebemos visitas de espíritos elevados? Chico costumava dizer que nem um ano só se passa sem que Jesus visite a Terra nesses momentos, mesmo porque ele é homenageado. É claro que ele não podia deixar de vir a estas festas. Muitas vezes ele ficará triste da maneira como nós comemoramos, mas ele vem até nós. Esses espíritos evoluídos chegam realmente de maneira diferente, não em mesas fartas, mas sim naquele âmbito familiar, consolando, amparando, buscando. Há livros maravilhosos que lembram como estes espíritos chegam no planeta nestas épocas. Há um livro de Chico, O Natal de Sabina. É lindo, é do GEM. É um livro maravilhoso que mostra como um espírito vem recolher uma indigente de rua. Então, eles vêm sim para consolo nosso. Os desencarnados necessitam comemorar o Natal? Os desencarnados e os encarnados precisamos. Até porque, pensando em Jesus, uma comemoração bonita, em prece, que traz esta vibração serena de amor, faz bem a encarnados e também a desencarnados. Entre os desencarnados, é necessário que haja auxílio específico nessa data? Eles sempre são auxiliados. Imagina que um desencarnado que desencarne em janeiro teria que ficar esperando um ano o Natal para ser amparado? Mas que injustiça! Isso se faz aqui na Terra, quando um enfermo chega num hospital e muitas vezes ele fica à espera de um exame ou de uma cirurgia, meses até. Ora, no mundo espiritual, não.
Não é preciso para consolo e amparo que chegue o Natal. O ano inteiro eles têm amparo. Para o Espiritismo, o que é comemorar uma festa religiosa como o Natal? É muito importante que se comemore essa festa religiosa com religião. E o que é religião? É religar o homem a Deus. Se a gente pensar que religião é ouvir ou a missa do galo, ou então ir a uma reunião espírita ou uma assembleia evangélica, não, isso não basta. Religiosidade é nós termos religião em nossos pensamentos, na nossa maneira de ser, na nossa conduta moral. Se nós tivermos essa religião, nós estaremos nos ligando ao mundo espiritual e também aqui na Terra, aqueles a quem mais precise de nós. É tão importante que tenhamos consciência que religião não é rótulo e que religiosidade é aquela que nós temos quando temos uma religião sensata. Vamos orar com o nosso Chico Xavier. Diante do bolo iluminado, abraças feliz os entes amados que chegaram de longe. Ouves a música festiva que passa de leve por moldura de harmonia as telas da natureza. Entretanto, quando penetrares o templo da oração, reverenciando o mestre que dizes amar, mentaliza o estábulo pobre. Ignoramos de que estrela estaria chegando o sublime renovador, mas todos sabemos em que ponto da terra começou ele o apostolado divino. Recorda as mãos fatigadas dos tratadores de animais, os dedos calosos dos homens do campo, o carinho das mulheres simples que lhe ofertaram as primeiras gotas do próprio leite e o sorriso ingênuo dos meninos descalços que lhe receberam do olhar a primeira nota de esperança. Lembra-te do Senhor renunciando aos caminhos constelados de luz para acolher-se junto dos corações humildes que o esperavam dentro da noite e desce também da própria alegria para ajudar no vale dos que padecem. Contemplarás de alma surpresa a fila dos que se arrastam de olhos enceguecidos pela garoa das lágrimas, ladeando velhinhos que tossem ao desabrigo a doentes e mutilados que suspiram pelo lençol de refúgio na terra seca. Surgem mães infelizes que te mostram filhinhos nus e crianças desajustadas para quem o pão farto nunca chegou. Trabalhadores cansados falam de abandono e jovens subnutridos se referem ao consolo da morte. Divide, porém, com eles o tesouro de teu conforto e de tua fé e nos recintos de palha e sombra a que te acolhes, encontrarás o Cristo no coração, transfigurando-te a vida ao mesmo tempo que nos escaninhos da própria mente escutarás de novo o cântico do Natal, como que repetido na pauta dos astros, glória a Deus nas alturas e boa vontade para com os homens. Vida Além da Vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.